Hoje então a gente vai ler do Prince and the Pauper. Very well, all in good time, Hugo strolled off to a neighboring village with his prey, and the two drifted slowly up and down one street after another, the one watching sharply for a sure chance to achieve his evil purpose, and the other watching as sharply for a chance to dart away and get free of his infamous captivity forever. Both threw away some tolerably fair-looking opportunities, for both in their secret hearts were resolved to make absolutely sure work this time, and neither meant to allow his favorite desires to seduce him into any venture that had much uncertainty about it. Hugo's chance came first, for at last a woman approached who carried a fat package of some sort in a basket. Hugo's eyes sparkled with sinful pleasure as he said to himself, "Breathe of my life, and I can but put that upon him. 'Tis good then, and God keep thee, king of the king cocks." He waited and watched, outwardly patient, but inwardly consuming with excitement, till the woman had passed by and the time was ripe. Then he said in a low voice, "Tarry here till I come again," and rather stealthily after Dupree. The king's heart was filled with joy. He could make his escape now, if Hugo's quest only carried him far enough away. But he was to have no such luck. Hugo crept behind the woman, snatched the package, and came running back, wrapping it in an old piece of blanket, which he had carried on his arm. The hue and cry was raised in a moment by the woman, who knew her loss by the lightening of her burden, although she had not seen the pilfering done. Hugo thrust the bundle in the king's hands without halting, saying, "Now speed ye after me with the rest, and cry, 'Stop, thief, but mind ye lead them astray.'" The next moment, Hugo turned a corner and started down a crooked alley, and in another moment or two, he launched into view again, looking innocent and indifferent, and took a position behind a post to watch results. The insulted king threw the bundle on the ground, and the blanket fell away from it just as the woman arrived, with an augmenting crowd at her heels. She seized the king's wrist with one hand, snatched up her bundle with the other, and began to pour out a tirade of abuse upon the boy while he struggled without success to free himself from her grip. Hugo had seen enough. His enemy was captured and the law would get him now. So he slipped away, gibbling and chuckling, and wended camp boards, framing a judicious version of the matter to give to the rougher crew as he strode along. The king continued to struggle in the woman's strong grasp, and now and then cried out in vexation, "And hand me the foolish creature. It was not I that bereaved thee of thy polished goods." The crowd closed around, threatening the king and called him names. A brawny blacksmith in leather apron and sleeves rolled to his elbow made a rich for him, saying he would trounce him well for a less. But just then a long sword flashed in the air and fell with convincing force upon the man's arm, flat side down, the fantastic owner of it remarking pleasantly at the same time, "Merry good souls, let us proceed gently, not with ill blood and uncharitable words. This is matter for the law's consideration of private and unofficial handling. Loose thy hold from the boy, good wife." The blacksmith averaged the stalwart soldier with a glance, then went muttering away, rubbing his arm. The woman released the boy, wrist reluctantly, the crowned eye, the stranger and lovely, but prudently closed their mouths. The king sprang to his delivery sides, with flushed cheeks and sparkling eyes, exclaiming, "Thou hast lacked sorely, but thou comest in good season. Now, Sir Miles, carve me this rabble to rags." Muito bem. Tudo em bom tempo, Hugo passeou pela vila vizinha com a sua caça. E os dois andaram bem devagar para cima e para baixo nas ruas, uma atrás da outra. Um buscando por
um buscando afiadamente por uma certa chance de to achieve, de completar o seu propósito malvado, e o outro olhando tão afiado quanto para uma chance de fugir e se livrar de sua catividade infama. Sua infamous captivity. Sua catividade sem com má fama, infamosa. Se não me engano, infamous. Infame. Abominável, vergonhosa. Ambos perderam oportunidades toleravelmente boas para ambos no segredo de seus corações. Estavam resolvidos a fazer um trabalho absolutamente seguro desta vez e não queriam permitir que seus desejos febris o seduzissem a ele em uma aventura que não tivesse muita incerteza sobre isso. A chance de Hugo veio primeiro, porque afinal uma mulher chegou carregando um pacote gordo num tipo de cesta. Os olhos de Hugo paiscaram com prazer pecaminoso, como quando ele disse a ele mesmo: "Respire a minha vida. Se eu puder somente botar aquilo sobre ele, então acabou e Deus o guarde, o rei dos torneios." Ele esperou e olhou, por fora paciente, mas por dentro consumido com felicidade. Até que a mulher tinha passado e o tempo estava maduro. Então disse numa voz baixa: "Permaneça aqui até que eu venha de volta." E ele saiu correndo furtivamente atrás da presa. O coração do rei se encheu com felicidade. Ele poderia escapar somente se a busca de Hugo fosse um pouquinho mais longe. Mas ele não tinha, estava sem sorte. Hugo apareceu atrás da mulher, apanhou o pacote e veio correndo de volta, amarrando num pedaço de pano que ele carregava no seu braço. Aparência e grito que foram aumentados no momento pela mulher, que sabia da sua perda pela leveza do seu fardo, mesmo que ela não tenha visto o furto sendo feito. Hugo jogou o pacote na mão do rei sem parar, dizendo: "Agora acelere atrás de mim com o resto e grite: pare, ladrão, mas lembre de que eles vão para outro lado." No próximo momento, Hugo girou uma corner, girou uma esquina e saiu correndo down. E correu para baixo numa alley, significa ruela, sem uma ruela torta. Em outro momento, ele apareceu na vista de novo, olhando inocente e indiferente, e tomou posição atrás de um poste para ver os resultados. O rei, insultado, jogou a sacola no chão e o pano caiu justo quando a mulher chegou. Uma crowd, uma multidão aumentando nos seus calcanhares. Ela pegou o punho do rei com uma mão e apanhou a sua sacola com a outra, e começaram a jogar discursos de abuso sobre o garoto, enquanto ele lutava sem sucesso para se livrar do gripe dela. Grip é quando você segura bem forte. Grip é firmeza, o aperto. Ela estava agarrando
a garra dela. Tava tentando tirar a mão do que ela tava apertando, né? Hugo parecia. Hugo tinha visto o suficiente. Seu inimigo estava capturado e ali iria pegá-lo. Então ele deslizou e saiu jubilante e rindo e dirigiu ao campo, enquadrando uma versão judicial sobre o assunto para dar ao bonde do Huffler como ele caminhava. O rei continuou a lutar contra o aperto forte da mulher e agora ele gritou em raiva: "Solte-me, sua criatura burra ou tola. Não fui eu que enlutei-te dos teus insignificantes bens." A multidão começou a fechar ao redor dele, ameaçando o rei, chamando ele de nomes. E um musculoso ferreiro em num apron é o que as cozinheiras usam. Avental. Um avental de couro e as mangas roladas até os cotovelos, pegou ele e disse que o castigaria por uma boa lição. Mas nesse momento uma espada surgiu do ar e caiu com força convincente sobre o braço do homem, com a parte plana, não com o fio, né, para baixo. Então foi como se fosse um tapa e não um corte. E o fantástico proprietário dela falou ao mesmo tempo: "Alegrem-se, boas almas, que deixe-nos proceder gentilmente, não com malcriação e palavras cruéis. Este assunto é da consideração da lei, não privado ou não um. Uma manipulação ou um manejo, um manuseio, um tratamento não oficial e privado. Solte o que você está segurando do menino, boa mulher, ou seja, solte o menino, boa mulher." O ferreiro mediu o robusto soldado com uma olhada, então foi embora murmurando e esfregando seu braço. A mulher soltou o punho do garoto relutantemente. A multidão olhou o estranho sem amor, mas prudentemente fecharam suas bocas. O rei correu ao lado do seu libertador com as bochechas vermelhas e olhos faiscantes, exclamando: "Você tem se atrasado severamente, ou extremamente, ou gravemente, mas vieste em boa estação. Agora, Sr. Miles, pique ou esculpa. Esculpa-me esta ralé a trapos." Então, esculpir é o que o cara lá faz, né? Com a pinça lá. Mas esculpir ou picar.